Era uma vez um ursinho muito fofo chamado Tico. Tico morava numa floresta cheia de árvores verdinhas e flores coloridas. Toda manhã, Tico gostava de passear, ouvir os passarinhos e brincar pulando entre folhas macias. Um dia, enquanto brincava com sua bolinha, Tico percebeu que estava sozinho. Ele sentiu o coração apertadinho e pensou: e se eu tivesse um amigo para brincar comigo? De repente, de trás de um arbusto, apareceu um coelhinho chamado Pip. Pip era sorridente e curioso. Tico ficou feliz, mas também ficou com um pouquinho de medo de se aproximar. Tico segurou sua bolinha e pensou: será que devo dividir? E se eu não souber brincar junto? Ele ficou tímido, mas lembrou de quando a mamãe disse: amigos cuidam e compartilham. Então Tico respirou fundo e falou com voz suave: oi, eu sou o Tico. Quer brincar de bolinha comigo? Pip sorriu e pulou de alegria. Os dois começaram a brincar, jogando a bolinha um para o outro. Quando Tico errava, Pip ajudava a pegar a bolinha e os dois riam juntos. Em um momento, Tico ficou um pouco assustado quando achou que ia perder a bolinha dentro de uma caverna escura. Mas ele pediu ajuda a Pip: podemos procurar juntos? Pip deu a mãozinha e os dois, juntinhos, acharam a bolinha, sentindo-se corajosos e protegidos. Tico aprendeu que pedir ajuda pode ser muito bom e que juntos é mais fácil enfrentar o medo. Dividindo, conversando e brincando com carinho, Tico e Pip criaram uma linda amizade. No final do dia, Tico estava feliz e pensou: amigos fazem tudo ficar melhor. E assim, Tico e Pip voltaram para casa, com o coração quentinho e cheio de alegria, pensando em todas as aventuras que ainda iam viver juntos. Porque amizade é dividir, cuidar e brincar. Fim.